de agora, como nós dissemos, todas as sugestões se tornam verdade para você. E eu quero que você imagine, a partir de agora, e você imagina, usa a sua imaginação, que você faz parte de uma banda, faz parte de uma banda. Eu tenho certeza que você tem um instrumento de preferência, você pode até saber tocar esse instrumento, ou talvez não, você não saiba tocar, mas você tem um instrumento que você prefira. Talvez uma bateria, se você gosta de bateria. Talvez um teclado, se você gosta de um teclado. Um contrabaixo, uma guitarra. Não sei. Cada um tem um instrumento de preferência. E você faz parte de uma banda. E hoje você vai poder tocar o seu instrumento de preferência para esse público maravilhoso. Só que antes de você começar a tocar, você precisa afinar esse instrumento. Eu vou contar de 1 até 3. Quando chegar no número 3, ainda de olhos fechados, você vai simplesmente segurar o instrumento da sua preferência, de olhos fechados. 1, 2, 3. Só segura o instrumento, isso. Cada um com seu instrumento. Violão, guitarra, isso. Cada um com seu instrumento. Só segura. Segura, segura. Teclado, isso. Segura seu instrumento. Bateria, isso. Só segura. De olhos fechados, isso. Isso. Só segura, isso. Cada um com seu instrumento. Perfeito. Antes de você começar a tocar nessa banda que você faz parte hoje, você precisa afinar esse instrumento. Então começa a afinar o seu instrumento agora. Afina. Isso, afina. Isso. Cada um com seu... Tem instrumento que a gente não conhece, tá, pessoal? Cada um com seu instrumento. Vai, violão, isso. Só afina. Violão, guitarra, bateria, teclado, isso. Teclado. Cada um com seu instrumento. Isso, bateria. Isso, afina. Afina bem. Porque agora você faz parte de uma banda de jazz, e começa a tocar, toca, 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 isso, toca, toca, isso, toca, banda, vai, toca, puxou, vai, banda, tocando, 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 isso, isso, tocando, tocando cada vez mais, tocando esse instrumento, isso, cada vez mais, vamos, vamos, sei lá que instrumento tem, vamos lá, tocando. Toca, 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 toca. E quando você sente encostando no seu ombro, você toca cada vez mais. Nossa líder, nossa líder, nossa líder, nosso líder, nosso líder. Isso, teclado, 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 teclado. Violão, violão, sax, sax. Isso, tocando. Vamos dar o ritmo. Vamos dar o ritmo agora pro rock. Muda pro rock. Vai, vai, vai. Vai, banda, vai. Agora vai. Vai. Isso, vamos. Tocando, isso, tocando. Vai, presta atenção, presta atenção, é o mesmo instrumento, é o mesmo instrumento, só que você inverte a mão, inverte a mão, inverte a mão, isso, inverte a mão, inverte, inverte a mão, vai, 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 inverte, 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 isso, vai, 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 tocando, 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 com a mão invertida, isso, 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 tocando, com a mão invertida, isso. Presta atenção, banda. Presta atenção, presta atenção. É o mesmo instrumento. É o mesmo instrumento. Só que em vez de tocar com a mão, você toca com o pé. Toca com o pé, com o pé, com o pé. Toca com o pé. Toca com o pé. É com o pé. Isso, com o pé. Isso, com o pé. Isso, vai, vai, vai. Toca com o pé, com o pé, com o pé. Isso, vai lá, banda, vai lá. Toca com o pé, isso, com o pé. Isso, com o pé. Vamos dar o ritmo agora, tocando com o pé, muda pro sertanejo, o sertanejo é com o pé, é com o pé, toca com o pé, com o pé, toca banda, é com o pé, toca com o pé, isso, com o pé, é com o pé, vamos lá, tocando com o pé. Presta atenção, banda, presta atenção. É o mesmo instrumento. É o mesmo instrumento, só que em vez de tocar com o pé, você toca com a bunda. Toca com o bumbum. Com a bunda. Faz sandadinho de oi. Com a bunda.
bunda! Com a bunda! Vai! Toca com a bunda! 3, 2, 1! Olhos abertos! Que isso? Meu Deus do céu! Que isso, mano? Tudo bem? Cansou, né? Cansou?